gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com a minha mãe. Oi, gente! E hoje a gente vai brincar de troquinha pela primeira vez. Eu tô muito animada. A gente já dividiu os fidget. Sim. E a gente vai explicar como funciona. Minha mãe ainda não sabe também, Eu então ainda eu vou não explicar sei. pra vocês e pra ela. Primeiro a gente vai tirar ímpar par pra ver quem começa a oferecer. Vamos supor, eu vou oferecer o meu snapper colorido. Aí você tem que oferecer alguma coisa sua por ele. Sim, entendi. Aí, se eu achar que a oferta ainda pode melhorar, eu clico no mais. Se eu não gostar da oferta e querer continuar com o meu snapper, eu clico rejeito. E se eu gostar da oferta, eu clico aceito. E é assim que funciona o jogo, gente. Então, vamos ver quem começa. Ímpar. Vamos lá? Pá! Você já ímpar, ímpar. Eu começo. Você começa, vai. Então eu vou ter que Começa escolher você. um, né? Pra tentar convencer a Mari a trocar comigo. Vamos lá? A Vamos gente tentar? não vai mostrar nossos fidget pra ficar suspense. Sim, a gente vai mostrando aos poucos, né? Vai fazendo a troca aos poucos. Então vamos lá. Vai. Eu vou começar. Vai, Eu gente. tenho alguns aqui. Só que, gente, é difícil. Que eu gosto de todos eles. Todos eles são bons. Amo todos eles, né? Aí vamos ver. Vamos lá. Vamos ver se a Mari vai querer então escolher esse daqui. Gente, eu amo esse Dimple. Você Ele gosta é uma, desse? como se fosse uma aquarela, só que a aquarela tá comigo. E esse aqui é como se fosse uma flor. Olha, e ele é bom, hein? Muito, Ele é bom. gente. E aí, Mari? Eu não Você sei, tem algum aí não. pra tentar convencer a mamãe a trocar? Eu O que vou te você dar. acha? Esse Poppet, ele é bom. Esse por esse aqui, é? Olha, gente, esse E aí? Poppet daqui. Ele é muito E bom pra fazer o aí? SMR. Olha, eu amo esse aqui. É muito bom. Mas esse também é muito fofo. Muito bom. E ele é bom. Eu também gosto desse aí. Ó. E esse é macio, né? É macio, Ó, esse aqui, gente. eu amo É ele bem meio lindo. durinho, mas eu amo esse daqui. Gente, é muito bom esse Poppet. Ele é um dos meus favoritos. E aí? Te ofereço ele. Tá bom. Eu gostei desse e eu Aceita? gosto desse também. Eu aceito. Também aceito! Uhul! Troca concluída com sucesso! É! Agora é meu. Então eu fiquei com esse aqui. Eu troquei aquele ali por esse aqui. Já Então eu vou sei deixando o que aqui eu do vou- ladinho, né? Já sei o que eu Vamos vou deixando fazer. aqui assim? Ah, pode ser, pode ser. Então tá. Deixar o meu. Não, o seu, esse daí, Ah, a gente trocou. a gente trocou. Então é melhor deixar o seu ali, que aí a gente vê depois o que vai ficar meu com você e seu Como comigo. assim, mãe? Não? Não tem nada a ver. Não? A gente já trocou. Então tá. Desculpa, gente. Aqui, a mamãe aqui ainda tá meio desligada, por fora do jogo. Gente, eu vou Mas oferecer esses vamos dois tentar. snappers pra minha mãe. Gente, esse snapper ele é colorido e esse aqui ele brilha no escuro. Sim, gente, ele brilha no escuro. Eu te ofereço eles Gostei. dois. Gostei. Deixa eu mexer. Olha, ele é bom, hein? Esse aqui é muito bom. Esse aqui é igual, só que são cores diferentes, são né? cores diferentes. Um brilha no Esse escuro, brilha no escuro. e esse aqui é colorido, olha. Vai, deixa aqui. Eu gostei. Eu Você vai tenho que ter que mexer pra saber oferecer. se eu, né? Se a gente vai conseguir concluir essa troca. Vai, mãe, me oferta alguma coisa. Eu gostei. Eu quero. Eu acho que eu não vou te ofertar nenhuma. Vai, mãe, me oferta. Tudo bem, então a brincadeira é essa, então eu vou ofertar. Vou pegar um aqui, vamos ver no que vai dar. Eu oferto esse aqui. Esse aqui. Tá. E aí, ó. Ele é Bota ele ótimo. aí. Eu quero. Ele é ótimo. Vai, Olha, toca aqui, já olha. dá pra... Os dois lados são bons. Não existe lado ruim, não Gente. existe nem lado ruim. Esse Os dois poppet- lados são bons. Esse Poppet, ele é bom. Mas eu acho que, tipo, vale mais uma coisinha, mãe. Mais. Olha,
Quero mais. Então, vamos ver aqui. Deixa eu Ai, pensar. Gente, eu esqueci de falar pra minha mãe, mas ela tem o direito de recusar também. Ah, sim. Tudo bem. Se você achar que não Tá. tá mais valendo pra você. Tá bom. Eu vou pegar mais um, porque eu gostei desses aí. Eu quero ficar com esses aí. Tá bom, Então, vai. vamos pega lá. mais um. Então, eu te ofereço esse daqui, olha. Esse Infinity Esse. Cube. Gente, minha mãe não sabe os nomes ainda, tá? Não sei nome de nenhum. Só Poppet, né? Gente, ele fica desmontando, Ele é mas tem legal, como né? montar, ó. Ele desmonta, ele monta. Eu sei que a Mari gosta desse. Eu gosto desse desmontado Eu também, ele é sei. muito bom. E aí? Você troca comigo? Gente, pra falar a verdade, eu não sei. Não tem mais uma coisinha boa, né? Ah! Ela quer mais Demais, um. gente, mais. Ela quer mais um. Porque, gente, Tia, eu sou o que muito vocês apaixonada acham? nesses snappers. Eu gostei também, eu gosto. Tá E esses são bem, novos, tá? hein? Sim, gente, Né? são novos. Esses são novos. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar mais um. Vamos ver se eu consigo convencer a Mari a trocar comigo. Sim, gente. Mais um feed. Mais um. Mais umzinho. Vamos lá. Quem sabe eu aceite? Esse aqui, ó. O que você acha? Tá bom, eu vou aceitar. São três, ó. Por 1, 2, 3. Por 2. Mas são muito bons, olha, mãe. Sim, mas vale a pena, hein? Porque são Tá, 3. gente, eu vou aceitar. É, uhul! Eu quero. Eu sou apaixonada nesse. Ah, mas você Tá, já aceitou. Eu aceitei, vai. Então, toma aqui. Esses são seus e esses são meus. Tá, gente. Eu vou só montar esse cubo aqui. Gente, minha mãe gosta muito dos snappers. Olha, eles grudam aqui, olha, um no outro. Ó. Tá, agora é só Olha o vez barulhinho. de apertar, mãe. Então, esses são meus. Olha. Olha. Vamos continuar? Agora é minha vez, Tô com, né? Ó, esse Infinity Cube, esse Simple Dimple e esse Poppet de quebra-cabeça. Agora é minha vez de ofertar. Sua vez. Vamos lá? Eu oferto O o povo! povo do Gente, eu acho humor. muito fofinho esse povo. Mas eu não sei Povinho se vale lindo. muita coisa. Ele é muito fofo, né? Deixa eu ofertar Qual o seu batata humor? frita. Qual o seu humor de hoje, hein? O nosso é esse aqui, ó. Nós estamos felizes. Ou triste, ou bravo. E aí, Mari? Te oferto esse poppet de Batata frita? batata frita. Gente, esse poppet, ele é muito bom, olha, assim. Ele tem glitter. Ele é muito lindo. E aí, o que vocês acham? Eu vou ter que decidir, né? Mas, gente, eu sou apaixonada no povo do humor. Vai, Então, vai, você. talvez se a Mari quiser não sei, me oferecer mais um. Quem sabe? Quem Se você sabe? quer, tem que apertar. Como assim? Você tem que apertar, se você aceita. se Ah, você não, ela você quer que eu recusa. resolva logo, gente. Mas eu ainda não resolvi. Mas... A batata frita é muito boa. Ai, Muito mas o meu boa. humorzinho aqui, olha, meu humorzinho feliz. Olha, eu rejeito. Você rejeita? Eu rejeito. Gente, ela rejeitou, né? Porque eu amo esse povo. Eu quero esse povo pra mim. Quero continuar. Rejeito. Tá bom, eu vou te Então vamos oferecer. continuar, gente. Vou te oferecer um, tá? Então tá. Aí por outro, Muito né? especial. Vem um aí Tatararã. especial mesmo. Tabuleiro. Nós Tabuleiro gostamos, de hein, top. desse tabuleiro. Vou deixar ele aqui, ó. Tem que até Então, dobrar. o que eu vou fazer? Eu troco esse dela por esse. Por esse, mais. Mas... É muito bom esse poppet, mãe. Ele é imenso. Gente, ela quer mais. É meu povo Gente, do humor. ele Meu é xodó. imenso, Meu imenso. xodó. Mãe, aprenda. Ela quer mais. Eu quero Tudo mais. bem. Vou pegar mais um. Por esse poppet, mãe. Sim, Lembra? Esse sim. poppet. É o tabuleiro. É o nosso jogo preferido. Eu vou oferecer esse aqui também. Cara! Meu abacate. Gente, sim. O avocado ficou com a minha mãe.
Ele é novo, né, gente? Esse aqui é novo. Não sei né? nem se saiu o vídeo ainda no canal, mas se não saiu, fiquem ligadinhos que vai sair ainda. Fiquem ligados, hein? Olha, gente, vem, se inscreve aqui no canal, clica no like, compartilha com seus Que amigos. sai vídeos muito, muito, muito legais. E assim vai animando mais ainda a gente a compartilhar com vocês vários vídeos, vários momentos do nosso dia a dia, vários programas legais, várias diversões. Sim, galera. Mãe, Então vamos voltar aqui. eu aceito. Você Eu aceita? aceito. Mãe, bota aqui, mãe. Meu povinho! Eu aceito. Mas Você? eu gosto desse tabuleiro. Eu Aceita? gosto. Eu aceito. Consegui, gente, o povo do humor. Ela conseguiu o povo do humor e eu consegui o tabuleiro pra gente jogar bastante. Eu também consegui o avocado. Ó. Gente, depois vai sair vídeo com esse tabuleiro da gente oferecendo Sim. fidget por ele. Sim, em breve aqui no canal, hein? Ai, gente. Vamos lá? Agora é minha vez, né? É, sua vez. É minha vez, vamos lá. Então eu escolho, gente. Esse aqui. Gente, Esse aqui, Mari. Me dá aqui. Ela tá pegando o meu. gente, é que Pegando aqui... o meu, porque ela é muito amor. apaixonada por esse aqui, né? Mas é meu. Agora é meu. Depois eu empresto pra ela. Depois eu te empresto. Não. Você me oferta esse? E agora? Eu Esse vou é te simples, ofertar gente. esse aqui. É mais simples, mas mas é ele bom. é bom, ó. Gente, eu já testei Ó. ele. É muito bom. Ele é ótimo. Vamos Deixa lá? eu ver aqui que eu O que você oferto. acha? Eu acho que eu oferto Esse é de, ó, ursinho. Hum, Gente, esse é um ursinho novo também. Tudo novo. esse ursinho aqui é top. Eu ele gosto dele. é muito bom. Ele é chegou bem hoje, lindo, ele por chegou sinal, hoje. né? E nós fizemos um vídeo aí, eu fiz um vídeo com a Mari, né? E mostrando. Ela quer fazer o SMR, porque a mamãe quer falar demais. A mamãe aqui fala demais. Ai, muito bom. Deixa eu ver. Ah, eu tô até com dó. E aí? Ele é tão bom. Vai. Eu te oferto esse. Esse? Então, esse. Eu quero esse aí. Vai, bota aqui. Você pode me dar ele? Não sei. Ó, os dois, O ó. que você faz, ó? Tem os botões aqui pra você apertar. Sim, esse aqui é muito bom, ó. Ele é macio. Dá pra Gente, desestressar. A minha mãe, ela ainda tá aprendendo, tá, gente? Como se joga, mas... Eu ainda tô aprendendo. Mas eu aceito esse aí. Você aceita? Ai, gente, eu não sei. Eu aceito. Eu Eu quero. peço mais! Você pede mais um? Mais, porque, gente, Então tá, esse eu vou- é lindo e é É. muito bom. Me dá. Me dá. Esse... Então eu vou pegar mais um, porque eu quero esse. Até bate meu braço, gente, mas... Deixa eu ver. Ah, deixa eu dar beijinho. Vai, Passou? Meu pé. Carinho, passa tudo, né, gente? Oi, gente. Vamos lá. Então eu Vocês oferto. querem mais vídeo de troquinho com a minha mãe? Querem? Esse? Eu oferto esse aqui também. A maçã, gente. Tô Ela é apaixonada. super fofa. Quero Ó, testar. é fofa, é linda e boa. Eu Ó, aceito. aceita? Aceito, você Então eu aceito. Aceito. Eu quero Gente, eu esse. ganhei 2 poppets. Olha aqui o que eu ganhei, ó. Tá, deixa eu ver mostrar. Vamos lá, porque eu quero fazer tudo junto, né? É assim. Eu ganhei esse de maçã aqui, muito lindo, que tem as bolinhas tie-dye. E eu E ganhei. ganhei... e ganhei esse Mamãe. mais básico assim, ó. Roxinho, mas ele é muito bom. Tem que saber Gente, esperar, eu tô né, cheia de mamãe? fidgets. E no final a gente vai botar todos os nossos fidgets aqui na mesa pra vocês Isso. verem qual é o melhor. Ó, o meu é esse. Ó, é bom. E é fofo. Ursinho. Vamos Eu achei continuar? muito bom mesmo. Vamos continuar? Eu acho que agora é a vez de você me ofertar. É minha vez. É, ó. É a vez Eu da Mari. oferto essa! Gente, é Eu aquarela. gosto, eu É aquarela, eu amo muito ela.
Deixa eu testar mais um Gente, pouco, chegou apesar de hoje. já ter testado muito. Mãe, antes, chegou né? hoje, mas eu já tô testei apaixonada. muito, eu quero. Peraí que eu Deixa vou eu mostrar ofertar um esse aqui. MR. Que eu vou te convencer, né? Eu vou te convencer. Tá, você vai Que me Mariana é esse? convencer. Será, gente? Vai, deixa eu acho que fazer eu vou o SMR convencer. pro pessoal. Faz. Ela quer tomar de mim. E eu quero tomar dela. Muito bom, gente. Oferta ele. Peraí que eu vou te ofertar um que você não vai resistir. Gente, eu tô apaixonada nesse avocado. vai Ele é muito resistir. lindo. Olha, Eu meu vou povo. ofertar pra ela. Olha, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4. Você tem 4? Eu tenho só, mãe? 4. Eu vou ofertar pra ela todos esses 4. Eu acho que ela não vai resistir. Eu ainda tenho acho. muito. Porque eu tenho todos esses. Você tem. Nossa, ela tem vários ali. Mas eu quero ofertar esses 4 porque eu quero muito esse aqui. Não pode, Mari. Não pode. Que engraçado. Ó, se você quiser, você pode Não liga ofertar não pros os que erros de você- gravação, porque é assim. Ô, gente, eu só vou aceitar porque eu tô com medo da minha mãe de tanto pouco pedir que ela vai ficar. Olha aqui, 4. Ó, eu vou até te dar um 2, de 3, brinde. 4. Aqui Gente. tem uma ervilhinha, tem um arco-íris e tem esses dois aqui, Gente, ó. eu vou dar- Esse aqui é muito bom. Olha aqui. Eu vou dar esse Olha daqui como de é. brinde pra minha mãe. Uhul! Ô, filha boa, hein? Aqui, ó. Ó. Olha isso. E eu? Eu gosto desse. E o que que eu E faço, tô mãe? trocando por esse. Será que eu aceito? Ah, eu acho que você deve aceitar. Eu São aceito, 4. gente, eu aceito. Gente, mesmo, eu sei que não vale. Lindeza da Eu mamãe. sei que não vale, mas eu tô com muita pena da minha mãe. Vai, Que toma. não vale. Vale. Mas vamos, gente. salvou Olha aqui, minha ó. vida. Ela aceitou. Olha aqui, olha esses. Olha. Gente, ó, eu ganhei esse. Mostra pra Eu ganhei esse eles como valeu a pocket pena. de arco-íris. Esse negócio aqui que parece ser um infinito. Ó, tô aqui um negócio infinito, eu não sei o nome. Mabromesh. Mabromesh. E ó, Gente, eu não sei falar direito, mas é Mabromesh. eu também não me recordo o nome. Essa aqui é ervilhinha. É isso. É isso, né? Pessoal, pra Beijinho. ver qual kit que eles acham melhor. Então, a gente vai separar aqui, botar todos os nossos filhotes ajeitadinhos e vocês vão decidir. Já voltamos. Isso aí. Pra vocês, esses daqui são os meus, tá bom? Ó, bem detalhadamente. Não, esse não é Esse meu. é meu. Quer pegar o meu Ó, urso? o meu polvinho e os da minha mãe. Olha, gente, meu Deus, eu sou apaixonada nesse snapper. Olha, Eu vou conseguir ele de novo, gente. Eu prometo pra vocês. Prometo. E a paleta de dimple dela é o triple dimple e o urso esse outro snapper. É isso. Bota lá. Gente, esses daqui foram nossos kits de fidget toy. Comentem aí o qual você achou melhor. Comenta não, já que os comentários estão desativados. Vão lá no meu Instagram, que se chama Mari Brito Oficial. E comentem lá, pode ser em qualquer foto, comentando: Mari, eu preferi seu kit. Mari, preferi o kit da sua mãe. Eu vou mostrar bem direitinho aqui pra vocês os nossos kits. Assim, gente. Esse é o meu. Deixa eu separar aqui pra galera não se confundir. Ó. A partir daqui é o da minha mãe e esses aqui são o meu, ó. Vou tirar aqui o polvinho do humor pra vocês conseguirem ver, ó. Esse daqui é o meu, né, com o polvinho do humor. E esse daqui é o da minha mãe, ok? Sim, esses são os meus. Voltando.
Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like e se inscreva aqui embaixo no canal. Clique no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E tchau! Tchau, Foi gente! muito legal! Foi muito legal!